Então, onde há tecnologia, o mundo inteiro está proativamente se deslocando. Eu acho uma pena, né? Essa imprensa mequetrefe que a gente tem aqui no Brasil fique dando conta de cobrir apenas a máscara. Ah, máscara, tá sem mata com máscara. Enfia no rabo, gente. Enfia no rabo, gente. Enfia no rabo, gente.